Fala galera, aqui quem? Fala Magaps, trazendo mais vídeo pra vocês. Hoje estamos aqui, vou jogar um V1 ranqueado. Pô, faz um tempinho já que eu não jogo, pra falar a verdade. A não ser de ontem, né? Porque eu tinha perdido meu ranking 1v1. Eu fiquei mais de um mês sem jogar. E ontem eu joguei umas 4 partidas. Recuperei o ranking, na verdade, eu peguei até diamante. E é, vamos lá. Vamos lá então, procurar umas partidinhas aqui. Vou jogar duas, acho que hoje. Vamos ver se consigo fazer alguma coisa, né? Vamos que vamos nesse domingo aqui de chuvinha na minha cidade, mas vamos que simbora. Come on, come on, come on, come on, come on, come, come. Achou a partida então? Vamos, aí, beleza. Achou Utopia Collection contra o Benice. Vamos lá então. Vamos lá, Benice. Vamos deixar sair aqui no Kiki Yobzon. Ah, ele tá off, não vou fazer. Ah, meu cara tá off, né? Então. Aí, ele voltou, beleza. É porque fazer gol é meio vacilo assim, nego que tá off. Vamos ver. Nossa! O cara já veio aqui. Vamos chutar pro lado. Come on, come on, come, come. Opa! Agora é nosso. Rá, tentei dar um flip. Muito louco. Ah, dei um passe pra ele. Toma cuidado aqui pra não tomar o flip. Beleza, tirei. Vou pegar o boost. Peguei, peguei, o cara errou. Misclick! E tomei. Ah, não tomei não. Ah, cara, vocês veem, né? Não, mano, eu. Eu joguei ontem umas 4 partidas de 1v1 ranked. Faz algum tempo que eu não jogava, eu perdi uma, se não me engano. Mas, cara, eu dou muito misclick na hora errada, tá ligado? Na hora que é pra eu fazer o gol, eu erro. Incrível isso, incrível minha capacidade de errar. O cara errou o boot, vou tentar dar um flipzão aqui! Tá, o Felipe até que saiu certo, né? Pra estar sem boost, mas errei o gol, então não adiantou muita coisa. Muita coisa. Só que ontem eu não gravei, porque ontem tava. Opa! Eu que chutei o cara, não vou entrar pra área, não. Opa! O cara tá me chutando, calma. Leva a bola aqui de boa, o cara tá bem agressivo. Vamos esperar um pouquinho. O jogo tá um pouquinho rápido, vamos dar uma parada. Você vem pra. Ah, ele deu fake. Tá tirado dele. Deu pegar o boost aqui. Mas ontem eu tava ouvindo música jogando. Beleza, tirei, tirei. Vamos lá, mano. Não dá pra falar enquanto a gente não fizer o primeiro gol ainda. Ah, por pouco. Quase tirei dele. Vou voltar. Beleza, ele tá sem boost, eu acho. Vou ver se ele vai chutar. Beleza, estou mal. Tá, agora ele pegou o boost. Opa, chutei ele sem querer. Calma. Voltou, né? Ah, achei que ia. O cara dá um challenge até que cedinho. Pô, mano, o cara tá pressionando bastante. O cara que joga bem na ofensiva. Vou pegar o boost aqui, vamos ver se ele vem. Ah, não, que mentira aqui no meu carro. Tri sem querer deu no meu carrinho. Aí ele errou. Aí, tirou. Errei o boost, beleza. Padrões. Ah, odeio essa parede. Odeio minha vida, cara. Olha como ela saiu da parede. Tá, vamos lá, hein. Ele tá sem. Eu acho que ele tá sem boost. Só acho. Aí, ó. Largou. Beleza, beleza, 1x0, 1x0. Vamos lá, mano. Hoje eu tô a fim de gravar. É que ontem eu tava ouvindo música, eu gosto de jogar ouvindo música, às vezes, pra dar uma descontraída e relaxar um pouquinho. É massa, né, mano? Mesmo que o cara não escuta o som muito do jogo. Ah, agora fodeu. Ah, sabia. Não, mano, olha esse kick-off, o cara mitou no kick-off. A bola voou, até dava pra eu ter tirado, mas tava meio difícil até. A bola foi seco lá na minha área. Vamos lá, 1x1, o cara empatou. O famoso kick-off. Na moral, eu achei esse meu carro muito daorinha com o Rexedo. Ah, não, que isso vai ser gol. Não. Não, aí o cara já fez uma cumba. Porque isso aí foi sorte, olha isso. É, o cara. É, um pouco mérito dele porque ele quis bloquear, mas foi bem seco no gol, né? Não vamos dizer que não. Não foi um pouco de sorte. Opa, vibra mais, celular, vibra mais. Daquele toque ele não vai defender. Ah, nossa senhora, muito alto. Ainda deu pra dar um toquezinho, porque se eu erro é gol dele. Calma. Errei. Ah. Tá. De boa, vou pegar o boost aqui. Opa, ele tá sem boost, hein? Ah, eu sou muito tanso, mano. Sou muito tanso. Beleza, full controle aqui. Nada de gol contra, lógico. Vamos ver. Vou tentar fazer a nossa jogada. Ah, mano. O cara da. Aí, foi aí. Golaço, golaço. Funcionou. É, foi golaço, mas deu uma tirada da hora aí. 2x2, deu certo.
Eu flipei meio que na hora errada, porque ele deu um fake challenge. Mas deu pra dar um toquezinho. Depois, vamos pegar o boost. Aquele toque. Fica até sem boost, hein? Ah, beleza, cheguei antes que ele. Beleza, mano, viramos. Ó, começamos ganhando, ele virou, a gente virou, hein? 1 minuto e meio. Dá pra segurar. Dá pra segurar. Claro que é 1v1, eu posso tomar gol agora de kickoff, né? O que é? Aí, beleza. Dá pra segurar. 1 minuto e meio sem tomar gol. Até que é difícil, né? Mas agora vem o. Vem o chute. Não. Não, que chute bosta. Tirar aqui. Vem, vem. Vem. Vem, vem. Beleza. Nossa, o cara me chutou. O cara tá agressivo, calma. E ele chutou aqui, mas vamos pegar o boost. Vai chutar? Chutou, mas tô mal. Vamos tirar. Vamos ver se a gente consegue. Agora, Ah, o cara bloqueou certinho. Ah, se eu tivesse apressado um pouco, talvez eu faria o gol agora. Tentar dar aquele toque. Beleza, tirei dele. Meu Deus. Tô falando, eu erro sempre na hora que eu não posso errar. Eu erro sempre na hora. Ô louco, fazer gol contra hoje não, hein. Vamos ver se ele vem. Ah, achei que ele ia vir. Pô, meu som tá uma bosta. Não sei, desculpa, vamos ver. Ah, sabia que ele ia vir. Beleza, deu pra ganhar. Aqui deu pra fazer o gol, hein. Ah, errei. O cara tirou. Ah, agora fodeu. Não, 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 não. Ele fez? Fez. Ah, não creio. Eu tomo sempre as decisões erradas, cara. Por que que eu fui na bola? Eu tava ganhando faltando 11 segundos, cara. O cara empatou agora, não é possível. Aí. Dá pra fazer, hein? Ah, cara. Ficou meio ruim pra eu fazer daquele ano. Ah, sabia, ele deixa ficar porque ele acha que ele tá assim. Puxa, vamos lá, overtime. Tem uma vacilada, mas. Ah, não. Ah, não. Ah, beleza. Nossa, só acho que ele não foi. Oh, acho que ele irá fazer, hein? Tá toda uma situação complicada. Beleza, eu estou pro lado. Vamos pegar o boost aqui. Vem. Ele vai vir, vai chutar. Chutou, tiramos, beleza. Calma, estamos na pressão ainda. O cara tá pressionando full aqui. Vamos tirar. Agora. Beleza, ganhei dele. Vai, bola, dá um kick. Ah, olha o kick. Ah, não tem como. É, sabia que ele ia vir. Não veio do kick. Ah, não. Não, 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 não. Ah, beleza, tirei ainda. Ah, né, vamos tirar daqui antes que aconteça algo inesperado. Pegou o boost. Tirou. Agora ele tá sem boost, hein? Só acho. Nossa, vamos pressionar full agora. Quero nem saber, mano. Essa bola não vai sair daqui, não. Opa, estoquezinho foi bom, hein? Ele vai errar. Ah, não creio, cara. Olha isso. Olha isso. Isso não. Ah, não. Não, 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 não. Ah, nossa, ele errou. Calma. Eu chutei ele. Mas não tá muito certo o que eu vou fazer, não. Vamos dar aquele toque. Gol! Ah, o cara defendeu, mano. O cara joga bem, calma, pegar o boost. Nossa senhora, quase o cara tirou de mim agora. Beleza, agora vamos pra cima, hein. O cara voltou a bola, vamos pra cima. Pegar o boost aqui, esse boost é meu. Peguei, acho que, não sei. Bom, bom, não importa muito. Ah, tá. Tá, ele não vai, beleza. Tá, dar um chute aqui. Que chute bosta, cara. Meu Deus do céu, Berg. Ah, eu não peguei o boost. Eu gosto de roçar boost. Falando a verdade, eu não sei se o Guerreiro queria fazer aquele gol. Opa! Beleza, mano. Fiz. Eu tinha explodido o cara, mas não sei, né? Me vacilo no overtime, mas tudo bem. Eu devia ter feito, né? Well played. Opa, mandei Great Pass em querer. GG. Well played. Foi mal, mano. Eu mandei Great Pass em querer pra mandar well played. Beleza, Division Up. Division 3, estava na 2, fui pra 3 agora, o cara era diamante também. Cara, essa partida foi massa, hein, mano, foi disputada, eu ganhei no overtime. Vamos pra próxima, cara, vamos pra próxima que eu estou embrasado. Mentira, não tô não, é só porque não tem nada pra fazer mesmo, vou gravar um V1 aqui. Vamos lá. Vamos ver, achou em qual server? Ah, achou no server game, tá, o cara é grande champion da Season 3, vamos lá. Eu botei pra procurar... No, opa, solução aqui, gol. Ah, errei. Ó, oh, o cara pegou esse boost. Ih, mano.
Famoso bloco. Eu botei pra procurar no South America e nesse do Estados Unidos porque não tava achando, cara. E achou nesse aqui, né? Fazer o quê, mano? Vamos lá então. Bom. Beleza, beleza. A gente tem que tomar cuidado com o lagzinho, porque a gente tem uma desvantagem do lagzinho, mas né? A gente que escolheu jogar aqui, então. No problema. Vamos tirar essa bola aqui, mano. O que que essa bola tá fazendo? Só tô pelo boost. Aí, veio. Obrigado, boost. Ah, tomei. Não, na trave. Calma. Ah, acho que eu podia ter feito. Vou bloquear. Não. Não, foi muito mal. Vou tomar, isso sim. Tomei. Não, não tomei. Tomei. Ai, ai, ai. Tirei, mas tirei mal pra cacete. Vamos descer aqui. Tamo na pressão. Beleza. Que goleiro bom que eu sou. Meu Deus do céu, o que aconteceu? Deixa eu ver. Vamos ver. Eu não acertei a bola, cara. Parecia que tinha. Ah, tá, eu acertei. Tá, vamos pegar a mãe aqui. Vamos lá, 2-0. Não vamos cair na pressão da tag dele. Porque muita gente conseguiu essa tag temporada passada, então vamos. How could this happen to me? I made my Meu Deus! Eu não fiz isso, cara. Eu não fiz isso, mano. Tá, vamos lá. 3-0. Vamos focar full agora. Full foco, full foco. Não vamos deixar escapar, hein? 3-0. Não, mano. Não, não, não. Depois desse gol contra, eu tô indignado. Tô indignado. Vamos lá. Calma, agora é a nossa hora, hein? Chutar! Ah, funcionou! Chutei mal. O cara deu um misclick, eu acho, no final, mas. Beleza, 3-1. Devia estar 2-2, né? Porque eu fiz dois gols. Só que não, vamos lá. Mano, aquele. Ah, beleza. O cara vai pegar. Nossa, não pegou. Ah, não, velho. O cara se enroscou na trave. Devia ter deixado a bola passar. Tudo bem, mano. Vamos lá, não vale. Beleza. Pegar o boot aqui. Ah, o cara tinha passado, parecia. Ih, fodeu. Nossa, o cara me deu um fake, mas não foi gol, né? Pode dar fake. Não pode ser gol, isso sim, mano. Pode dar fake, mas não vai fazer gol. Você vai chutar, beleza. Chutou, vamos tirar. Você vai pegar o boost, você sabia. Esse cara gosta de boost pelo jeito. Vamos avançar sem boost mesmo, cara. Tô nem aí pro boost. Tô nem aí pro boost, foi. Que foi isso, mano? Aí, ó, o cara comeu todos os boosts, mas eu consegui ganhar essa dividida. Beleza, 3-2. Vamos lá, vamos recuperar, cara. Depois que ele ligou contra, eu tô pistola. Tô pistola não, tô indignado comigo mesmo. Tô decepcionado. Minha habilidade, lixo. Vamos ver, estamos sem boost. O cara pega tudo, bicho. Mas vamos lá, véio. Vamos sem boost aqui. Tão embrasado. Meu Deus. O meu carro deu uma bugada. Aquela famosa perda de controle. Vamos ver se ele vem pra. Meu, que golaço! Que golaço, cara! O cara deu um fake jump, mano. Foi isso mesmo? É. Ah, esse gol foi bonito. Nice, cara, nice. Vamos lá, 4-2. Tomamos um fake ali, lindo. Vamos lá, vamos dominar aqui. Nossa! Beleza, errei o boost, errei tudo, errei a bola. Errei o gol, errei minha dignidade. Vamos tirar aqui. Tô pro meio, vamos ver se ele vem pra cima. Vamos ver, vem ou não vem? Eis aqui. Nossa, ele errou o chute. Se der certo o chute, acho que ele faz, hein? Eu tô com nada de. Ah, ele pegou esse boost, sério? Ah, agora fodeu. Fodeu Bahia. Ah, mano. Vamos tirar. Beleza. Vamos avançar, o cara pegou do meio, vai pegar esse aí. Muito. Dá pra ter feito. Ah, beleza. Agora gol dele. Vamos voltar rápido aqui pelo meio. Sabia que ele ia chutar. Ele sabia que tava sem boost. Vamos pegar finalmente com boost. Finalmente. Daquele chutinho bosta. Easy de defender. Ah, não. Olha como a bola voa. Olha como a bola voa. Opa. Tá. Tirei, mas não precisava, acho. Opa. Agora tá vindo em muita bola. Tá. Agora está com controle, hein? Tá daquele chute. O cara defendeu. Chute não foi dos melhores, mas foi uma boa defesa. O cara já voou. Achei que ele tava sem boost. Jurava que ele tava sem boost. Tá, agora ele tá sem boost.
Tá, agora ele tá sem bucha, eu vim pra cima, chutou e deixei esse bucha livre. Ele tirei. Agora é só fazer, calma. Domina aqui, gol. Beleza. Quarta vez, vamos buscar. Eu tô falando, vamos buscar. Vamos buscar, não posso perder por causa daquele meu gol contra, que foi ridículo. Foi bonito até, mas né? Foi gol contra. Convenhamos, beleza? Ganhei o kick-off. Vamos tirar aqui pro lado. Vamos ver se a gente chega antes. Tá, chegamos, mas o cara chutou, então não adiantou nada. Vamos tirar aqui antes que o cara chute, né? Ué, ele veio no boost, achei que ele não ia vir. O cara gosta muito de. Foi gol? Foi gol? Gol cagado? Gol cagado, ó. Todo mundo tem um gol cagado em uma partida. E o V1. O cara fez o gol cagado. O gol cagado dele foi meu gol contra, né? Vamos lá. 4x4. Fudeu, ó. Já empatamos, cara. Tava 3x0. Ó, aqui dá pra fazer, hein? Gol! Vamos que vamos! 5x4, viramos finalmente aí, ó. Nunca desista, cara. Tava, eu não posso falar isso agora porque vai que eu perco ainda, né? Vamos lá. Só manter 40 segundos, dá pra eu segurar. Beleza. Não tomei já no kick-off. Pegar o boost aqui. Vamos voar. O cara sabia que ele ia voar. O cara tá na agressiva. Tá, ele pegou. Ai, meu Deus. Fudeu. Pá, o cara deu um pulinho ali. Tô sem boost, ele sabe disso. Ai, ai, ai. Nó. Ai, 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 golaço. Sabia que ia tomar. Quando ele dominou, quando eu fico de costas, assim, sem boost, não dá até mandar um nice, porque foi um golaço. O cara me driblou lindo. Vamos lá, 5x5. Vou tentar fazer um aqui ainda. Vamos, vamos, vamos. Ou não. O cara pegou meu boost. Tirou, beleza. Ih, ele tem chance ainda. Ah. Beleza, tiramos aqui, né? Antes que aconteça alguma coisa. Overtime de novo, cara. Overtime de novo, vamos lá. Vamos lá, kick-off. Não, eu preciso ganhar, cara. Pelos poderes do gol contra, eu preciso ganhar. Quase que eu tomei. Ele vai pegar. Ah, ele pegou o boost. Ah, me fudeu. Beleza, eu estou mal. Errei o boost, cara. É incrível minha capacidade de errar boost. Ah, ele errou. Nossa chance. Nossa chance é gol. Quando Deus te desenhou. Ah, por que que eu tô cantando isso? Beleza, mano. Ganhamos, cara. Ganhamos. GG, cara. Good game. Good game pro Panda. Ó, deu pra ganhar, mas depois que ele ligou contra, tive que dar uma galera diamante 2. Beleza, eu upei pra diamante 1, divisão 4. Eu tava a fim de fazer um V1 porque fazia tempo que eu não trazia o cara diamante 2, consigo upar. Próxima ou depois, se eu ganhar duas aí seguidas, já upo pra diamante 2, né? Mas, né, eu não sei, mano. Eu não sou muito de jogar um V1 Ranked-son. E hoje eu tava a fim de trazer pra vocês, já que fazia um tempinho, né? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Deu pra ganhar duas aí de duas partidonas. Então é isso aí, galera. Obrigadão por ter assistido o vídeo. Deixa o like aí pra motivar. O like ajuda muito, mano. Deixa aquele gostei marotex. Então é isso aí, galera. Obrigadão por ter assistido o vídeo até aqui. Aquele abraço, valeu e eu fui.